canal, como será que você já deve ter percebido que a gente faz uma música autoral por mês. Oi! Em agosto, como é aniversário da Isha, nossa filha, a gente fez uma música pra ela. Esse vídeo é um... Oi! Essa música tava pronta desde março. Só que... que era uma música pro Dia da Mulher, obrigada. Só que o que aconteceu? A nossa interface teve que fazer uma manutenção. Uma forma da gente registrar todo o sentimento de gratidão que a gente teve. E aí fala, beleza, né? Enquanto tava arrumando, a gente fez outros vídeos. E aí chegou a boa, falar, vamos aproveitar a música que já tá praticamente pronta e vamos fazer de aniversário pra ela, né? Pra neném. E aí, só que ela fazer um negócio especial, né? Porque é aniversário, tem que ser uma coisa mais divertida, uma coisa especial. Tem uma participação tão especial de duas pessoas tão bacanas. E aí aconteceu do Silvio mandar mensagem. Que a gente admira a aí eu falei, beleza, né? A gente tem uma música de aniversário do neném. E putz, meu, melhor ainda, né? Aí, assim, né? É igual tubarão, né? Dá a mão que é logo o braço, né? A gente falou, oh, quer tocar bateria na música também? Assim, muito legal, né? Desculpa, Silvio, mas é porque... E assim, a gente teve algumas intervenções e a gente precisou atrasar um pouquinho o vídeo, mas valeu muito pra gente poder ter algo assim, uma qualidade muito superior ao que a gente imaginava, ao que a gente poderia ter feito. A gente quer que você toque bateria, cara. E aí o Silvio topou. E aí foi legal pra caramba, né? Porque eu conheço o Silvio há 20 anos quase, acho que mais. E foi super especial pra gente, foi muito legal, né? Eu acho que a bebê gostou muito. Gravando todo mundo, geralmente é o Will que faz esses vídeos. E esse vídeo é pra agradecer, né, a participação do Silvio. Essa aqui fez questão de estar aqui. A outra participação. E o Silvio é um dos caras mais talentosos que eu trabalhei na vida, assim. Que o cara, ele ilustra demais. Ele, o trabalho dele, direção de arte também, é um negócio que a gente admira demais. Temos alguns blasques pela casa, né? Você pode perceber esse quadro aqui. Fala nossos cards onde sai. E aí tem muita coisa em comum, eu, a Karine e ele. A gente gosta de muitos animes, videogame, jogos de tabuleiro. Bem nerd. Mas a gente adora. E acho que a única coisa que... Então assim, o Steve recomenda alguma coisa pra ele que ele sabe que a gente vai gostar. Acho que a única coisa que a gente não assiste em comum é... Game of Thrones, que eu e a Karine a gente dormiu. Eu sei, desculpa. Mas a gente dormiu as duas vezes que a gente tentou ver. E o Steve, eu sei que ele não gosta ou não assiste, né, One Piece. Ou ele tá. Só não quer chegar nos 1000 episódios. Eu sei que é muito episódio pra gente começar a maratonar, mas a gente é meio viciado, a gente maratonou e a gente tá assistindo os inéditos. Tá fazendo, né? Agora? E... É só esses dois, né? De resto a gente acabou gostando das mesmas coisas, assim, interessante. Sei que às vezes vou ficar preocupada. Você não é obrigada a notar. A ilustração do Steve, a direção de arte do Steve. Pô, meu, a gente ganhou, que teve bônus ainda, a gente ganhou ainda a vinheta nova. A gente queria fazer um agradecimento também. E um logo novo, né? Então, putz, meu, foi muito legal. A gente vai agradecer o Steve. Steve Blask. Obrigada, tio Steve. E o Silvio, né?